gente vai ver hoje? Ultraman. Beleza? Aí, fala aí. Camisa deles. E agora? Vamos pra aventura, galera! Você sentiu uma energia positiva aqui do pessoal do Rio de Janeiro? Uma aventura, Samuel! Olha pra cá. Samuel, como é que tá aí, Samuel? É isso, Samuel, tá gostando? Faz um joinha maneiro pra gente.